Olha só, meus amores, passei aqui para arrumar o amor da tua vida. Eu falo aqui do meu amor, do meu querido Wellington. Ele tem casa própria, ele tem a vida própria dele, ele tem 37 anos, gente. Ele mora em Tocantins, né? É um jovem bonito, pintor, um jovem que faz pintura de alto padrão, empresário, né, do ramo de pintura. E ele quer uma mulher sincera para casar com ele, né, para namorar e casar. Porém, eu arrumo o amor da tua vida, mas dá seu like aí, hein? Vai lá, compartilha nosso trabalho, vai no nosso site, se inscreva e vai também lá na página do Facebook, dá seu like para que a gente arrume o amor da tua vida. Ai, gente, meu coração tá esmagocetado. É hoje que você vai casar, é hoje. Eu arrumo o amor da tua vida, dá seu like aí.